Cachop, parece que foi ontem, 40 anos, um trevo que multiplicou. E esse grande superintendente aqui, que é o Félix, mais uma vez hoje recebendo aqui. Né? Sem dúvida, uma satisfação muito grande estarmos hoje comemorando. Né? Nós fizemos 40 anos no dia 12 de setembro, mas hoje nós estamos fazendo uma grande festa aqui, comemorando com a população, com clientes, com amigos. Enfim, é uma alegria muito grande comemorar esses 40 anos. O primeiro shopping da rede Multiplan, o primeiro shopping de Minas Gerais. E vai ver várias atrações. Quais são elas aqui hoje? É. Bom, hoje aqui para a festa? É. Bom, hoje aqui nós vamos ter a Orquestra Opus, né, com a presença também do Léo Jaime, da Sandra de Sá e do Wilson Sideral. Então vai ser um belo show, um belo espetáculo. Parabéns para todos vocês aí. Obrigado. Obrigado. Parabéns, parabéns. Professor Isaac, posso chamar de professor? Né? Pode, é uma honra, né? Fico honrado. Há 40 anos atrás tinha um trevo, aliás, não tinha um trevo, teve um trevo, tinha quatro folhas, parece que ele cresceu e virou fez 40 folhas, como é que é? Não, ele fez muitas folhas, mas aqui era com a inspiração que eu tive, de quando tinha que fixar uma logomarca para o nosso setor de shopping centers, fazer com o trevo de Nova Lima, né? Então hoje a nossa marca, aquele trevo, é exatamente o trevo que existe aqui. Quando eu vim para cá, isso era BR-3, o shopping ficava 7, 8 quilômetros do centro urbano, nem o prefeito da cidade acreditava, dizia assim, eu acho que o senhor está errado, porque a cidade está para lá e o senhor está para cá. Eu digo, olha, prefeito, as pessoas vão lá. E hoje vejo com muita alegria, né, que isso aqui transformou num vetor de desenvolvimento da cidade de Belo Horizonte e Nova Lima também, que é parceira aqui, é fronteira, né? E se eu pudesse comparar alguma coisa que o BH fez para Belo Horizonte, eu diria que é um pouco semelhante ao que o Barra Shopping fez para o Rio de Janeiro. Aqui hoje vivem no entorno do shopping 100 mil pessoas. E é a maior área de desenvolvimento da região. O mais importante é que ele se adapta ao tempo atual, né? Nós estamos criando, ainda não está pronto, mas agora para o Natal já estará pronto, uma área, vamos dizer assim, um bosque, uma praça verde aqui em cima no terraço, entendeu? Que é para integrar cada vez mais a natureza, não é? Ao comércio. Então o nosso tripé hoje se apoia em três pontos: natureza, entretenimento e comércio. Parabéns para você e toda a família. Obrigado. Que são parceiros aqui. Muito bom, obrigado. Prazer. Obrigado. Obrigado.